Se você, consumidor, foi indevidamente cobrado por um fornecedor e efetuou o pagamento, o que você deve fazer? Neste caso, o artigo 42, parágrafo único do Código de Defesa do Consumidor garante a todo e qualquer consumidor que esteja inserido nesta situação a devolução do valor que ele tenha efetivamente pago, e é uma devolução em dobro, ou seja, além do que pagou, receberá o dobro daquilo que foi pago em excesso. Isso sempre acrescido de juros legais, correção monetária. No entanto, atente-se. Se o fornecedor conseguir demonstrar que o engano na cobrança foi justificável, nesse caso, a devolução não ocorrerá em dobro, mas sim em valor único que tenha sido eventualmente pago. Por fim, atente-se. Todo fornecedor ele pode efetuar uma cobrança em relação ao consumidor. No entanto, deve sempre pautar-se sobre o critério da razoabilidade, ou seja, nenhum consumidor pode ser exposto a uma cobrança vexatória, uma cobrança que o ridicularize ou que gere um constrangimento público. Se você deseja saber mais sobre os seus direitos, procure a Defensoria Pública mais próxima da sua residência, que estaremos à disposição para orientá-lo.